Pessoal, será que agora sai com alguns crianças? Eu tenho certeza que sim. Vocês são muito inteligentes, eficientes, maravilhosos. E como nós amamos a Jesus, a gente vai ficar bem bonito e bem forte com os gestos. Tá? Todo mundo vai assistir aqui na frente. Tá? Pra gente ficar bem bonito pra Jesus. Tá bom? Todo mundo em pé. Eu quero ver criança sem nada. Todo mundo em pé, ficando bem bonito. Tá bom? Pode começar.